Olá pessoal, tudo certo? Eu sou a Sabacavelli e hoje eu vou fazer um desafio aqui no canal desenhando fazendinha. É isso mesmo, gente. E os materiais que eu tenho aqui, ó. Os materiais. Tenho canetinhas. Tenho isso daqui, ó, pra falar o nome dos animais. E tem isso daqui que vai falar o tempo. Então, bora lá, né? Eu tenho um pincel vermelho, um pincel laranja, um pincel amarelo e até o preto. E aqui, ó, tá escrito porco. E aqui está escrito gato. E aqui está escrito pato e pata. E aqui está escrito cavalo. E aqui está escrito vaca. E aqui significa uma ovelha. E aqui significa um galo. Isso aqui um pintinho. Isso aqui cachorro. Isso aqui galinha. Qualquer nome desses animais aqui, vou ter que desenhar, gente. Vou ter que desenhar. Vem aqui nos números. Vem aqui, ó. Aqui, ó. Os números. Meu Deus do céu. Pera, gente. Caiu no chão esse negócio. Do 1 até o 10. Bora lá começar, né? Pera. Eu tenho aqui meu tablet para cronômetro para fazer o tempo. Meu Deus do céu, eu saí para marcar o tempo, ó. Bora sortear o tempo na rodada. Bora sortear. Tirei 6. Então, bora 6. Vamos ter 6 minutos para fazer o animal. Um dos animais, né? Bora sortear aqui, né? Galinha. Vou ter que desenhar uma galinha. Pera, para dificultar, vou sortear mais um animal. Galo! A galinha e o galo. Só faltou o pintinho mesmo, né? Pera, gente. Gente, eu já voltei. Bora pegar o nosso papel, né? Bora pegar o nosso papel. E 1, 2, 3 e já começou. Vou começar pelo amarelo. Você, a galinha. Eu tô pintando a cabeça dela de amarelo, gente, porque é assim que é o meu estilo. Eu pinto aqui, ó. Já a galinha. Aqui, ó. Fiz o corpo dela. Por enquanto tá horrível. E aqui, ó. Fazer a asa. Meu Deus do céu. Faço assim, ó. Já tô terminando o corpo dela. Já tô terminando o corpo dela, gente. Aqui, ó. Agora eu pego o amarelo de novo pra fazer o pezinho dela. 1 minuto. Já foi 1 minuto, gente. Eu pego o laranja de novo para fazer o bico da galinha. Tem que descer a galinha, é um galo.
essa galinha tá feia, hein? E vai ficar feia. Passo assim, ó, as asinhas dela. Passo a asa dela. Fiquem aqui ainda, tá? Que ainda vou mostrar, tá? Eu passo aqui, ó. Ó, esse negócio grandão aqui na cabeça da galinha. Só o galo que tem. Aqui, ó. Agora, vou fazer o rabinho da galinha. 2 minutos. Meu Deus, isso aqui tá mais rápido do que eu pensava. Agora eu vou fazer o olho dela. Agora, eu já finalizei a galinha. E agora bora pro galo. O galo eu vou fazer assim, ó. O galo eu fiz assim, ó. A cabeça dele, ó. A cabeça do galo vai ser assim. O negócio aqui, ó. Ele é muito mais bravo. Ele lutou pra ficar com uma galinha. E como todo galo forte, uma crista gigantesca. Aqui, ó. Faço assim, ó. Faço assim. Uma crista gigante eu fiz nele. Agora eu pego o laranja, faço o bico dele. 3 minutos. Faço o bico dele. E vou assim, ó. Faço o rabo dele. O rabo gigantão dele. Nada a ver. Eu faço assim, ó. Tô pintando agora. Tô pintando de laranja um galinho. Pequeno galo. Pronto. O corpo do galo já tá pronto. Agora eu vou pegar o amarelo de novo para fazer para fazer a perna dele. 4 minutos. Meu Deus do céu. Passo aqui, ó. Barbinha do galo. Pego o preto. Faço os olhos. Continuo pintando os olhos. E faço aqui, ó. Pessoal, eu já terminei meu desenho. Só deu 4 minutos. Então, eu já terminei meu desenho. Então, eu vou mostrar para vocês. Olha o tempo. Olha só o tempo, ó. Tô mostrando. Olha o tempo. Nem deu o tempo ideal. E eu já terminei. Esse é o resultado. A galinha e o galo. Bora para o próximo. Bora pro próximo desenho. Aqui já peguei o papel. Eu tiro isso daqui, ó. Nosso caminho. Agora vou sortear tudo de novo. Faço assim, ó. Bora ver. Vaca. Bora ver o tempo, né? Seis de novo. Vou poder desenhar a vaca. Como foi de novo o 6, eu vou fazer 2 animais de novo. Bora ver. Cavalo. Não vai dar certo. Eu nem sei desenhar um cavalo. Olha aqui. Caiu no chão, ó. A vaca que caiu. 6 minutos. Um cavalo e uma vaca.
começa aí 1, 2, 3 e já começou. Vou desenhar primeiro o cavalo. Assim e assim. Vou ter que fazer outro desenho, gente. O tempo tá correndo. Assim e assim. Ah, tá ficando bom. Tá ficando super bom. Faço assim, ó. Esse cavalo vai ficar extraordinário. Faço isso aqui, ó. Faço isso. O cavalo tá ficando bonito, hein? Só vou. Meu Deus do céu. O olho dele que deu errado. Olhos verdes. Assim, assim. Isso. O que isso no cavalo? Ficou horrível agora meu cavalo. Assim, ó. Meu Deus do céu. Assim. Assim. Assim, ó. Me deu 6 minutos, gente. Assim, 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 assim. Esse cavalo tá um pouco feio, hein? Só um pouquinho. Fique aqui ainda, tá, gente? Eu ainda vou mostrar esse cavalo. No começo tava bom. Agora ficou horrível. Não sei não. Agora fazer a vaca, né? A vaca eu faço assim, assim. E agora eu vou fazer o chifre da vaca. Faço assim, ó. Aqui, aqui. Vou pegar isso daqui, ó, pra fazer a parte rosa da vaquinha. Agora eu faço as bolinhas. Faço assim, assim. Agora eu faço o olho. Faço a sobrancelha. O olho azul. O olho azul. No olho verde. Assim, ó. Essa vaca tá horrível, gente. Essa vaca tá horrível. Bora pegar essa cor aqui, ó. Assim, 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 assim. Gente, eu terminei. Tem 4 minutos. Bora parar o tempo, né? Eu fiz isso daqui, ó. Vocês acham que é o que a vaca?
Esse daqui, quem é? A vaca ou o cavalo? Porque é o cavalo ou a vaca? Escreve nos comentários. Então, pessoal, pera, só vou fazer aqui, ó, um negocinho aqui, ó. Fazer isso aqui, ó. São um galinheiro. Vocês vão ver como eu desenho um galinheiro, gente. Eu faço assim, ó. Aí eu vou pra cá, subo, faço assim, assim, ó. E assim, faço o coração aqui no meio e faço assim. É assim que eu desenho um galinheiro, gente. Eu não faço com vermelho, né? Só que tá bom, né? Então, pessoal, agora eu vou mostrar esse desenho pro meu pai e pra minha mãe, pra ver se eles vão gostar. Então, bora lá comigo. Mãe, o que achou desse desenho? A partir de agora, você não tem nada além E desse daqui, ó. E desse. Tá bom, gente? Então, pessoal, o vídeo é esse. Espero que vocês tenham gostado. E se inscreva no canal se você não for inscrito. E tchau!